viaggi para casa, Go? Sim, Rose. Já foi o suficiente por hoje. Aqui, deixa que eu ajudo. Não! Ele não permitirá que sua criação seja corrompida por ele! Por esses demônios artificiais! Meus irmãos! Viremos as costas para o pecado! Identificação verificada. Aqui está o pedido número 847. Total de R$ 63,99. Por favor, confirme o pagamento. Pagamento confirmado. Transação concluída. Thank you.
onde acha que tá indo, sucata? Hein? Não zoa. Rápido. Aí, galera, olha só, tem uns cabeças de lata aqui. Olha só esse filho da puta! Rouba nosso emprego, mas não consegue nem ficar de pé! É, isso pega ele! Você não vai pra lugar nenhum. Vamos acabar com essa sua cara. É, que desperdício. Anda! Ok. Acabou o show. Larga ele. Deixa a gente acabar com esse puto. Se danificar, eu vou ter que multar você. Eles vão roubar o seu trabalho. Você não vai gostar. Ok. Anda, circulando. I'm a goddamn.